Doutor Meia, vocês não acreditam onde que nós tá indo, hein? Bom, não sei se vocês viram a placa passando ali. Tamo indo pro Amparo, lá no Horágio, buscar o Rucão. Com a graça de Deus, o Rucão vai voltar pra casa. Coisa mais linda do mundo. Tem uma surpresa lá que eu não sei o que que é, que eles não contaram pra mim até hoje. Desde o ano passado teve a minha mudança pra chácara, né? Eu nunca mais voltei lá. Tô com o coração saindo pra boca de emoção de ver o Rucão, de trazer ele pra casa, né, prontinho. Aquele serviço maravilhoso que eles fizeram, parte elétrica. E o Dorfinho vai descer lá também pra trazer ele pra nós, pra carregar ele, né. E também já tive uma notícia boa também, agora de pouco. O bancão também tá pronto, lá na Multibancos. O banco tá pronto, os forros de porta, o carpete do chão. Então vocês aguentam a mão aí, que nós já tá chegando lá no Horágio. E daí vocês vão ver toda a bagunça lá e todas as novidades e a surpresa que eu não sei o que que é, tá bom? Aguenta a mão aí. Aí, rapaz. Olha, Dó, aí tem um caminhãozinho. E cadê o bichão? Tá vendendo. Como é que tá? Leandrinha, beleza. Pera. Chique. Bom demais, né, velho? Chique demais, né? É como diz um primo meu. Tá alto pra roçar, tá baixo pra caipim, mas tá bom. Tá bom demais, tá bom demais. Você deve ter escondido o caminhãozão. Nós vendemos ele, rapaz. Ai, passamos cobre. E eu tô com o coração saindo pra boca já pra ver esse caminhão. Pegamos 5 mil reais, né? Ô louco! Tava tudo em cachaça. Mas eu paguei 14 dele. Tá no prejuízo. Já comprei, faz uns 8 anos já que eu comprei esse caminhão. É mesmo? De 8 pra 9 anos, né, filho? Mas foi 2014? 2014? Quanto mal, dá? É. 14, 6, 7, 8, 9. É. Não, não, louco. 7, 9. 7, 7, 8, 9. 9. 9 anos já. 2014. Caramba. Tempo passa, né? Passa boa. Pois é. É. Tá pronto pra levar o bichão então? Seja o que Deus quiser. E depois também eu vou aproveitar e trocar uma ideia com as meninas aí também. Agora, é que nem eu tava falando, as emoções vocês vão assistir tudo lá no canal do Horágio. Daqui a pouco o Dorfinho tá indo, vai carregar, vai levar pra casa, mas esse meu aqui vocês vão ver o making off de tudo isso. Mas lá no canal do Horágio vocês vão ver. Ah, sei lá o que vai acontecer. Isso aqui vai rolar, né? Eu tô até. Eu tô arrepiado. Devia até ter tomado uma pra vir pra cá, ora. Que coisa, né? Toma um escondidinho. Mas eu não. Foi o Leandrinho não ter o carro ainda pra dirigir no carro. É melhor não, né? Respira fundo e vamos em frente. Horágio, seja o que Deus quiser então. Seja lá. Então nós vamos gravar um vídeo chique no canal do Horágio agora. E vocês vão acompanhando tudo aí que o Leandrinho vai ficar de longe filmando, tá bom? Fortes emoções, hein? Ai, ai, ai. Beleza. Ô turminha, mas então é chique no urto mesmo, Horágio? Ah, top demais, né? Meu, ó. Gostou? Nossa senhora, rapaz. Diferente, né? Olha.
Bom, o Rocão tá aqui. Vocês viram um making off aí de tudo que aconteceu. Vocês vão acompanhar tudo que aconteceu no canal do Horágio. Pode correr lá que o vídeo do Horágio já tá no ar. Então vocês vão ver tudo lá, toda a nossa conversa, a surpresa, o que que é essa surpresa, que hoje que eu descobri o que que é. O problema técnico acabou invertendo a situação, acabou acontecendo. Até o Horágio deu problema técnico nele. E veio até a chuva, Horágio, hein? Olha que chuvinha boa, pra, né? Refrescar, né? Refrescar um pouquinho. Pra lavar a alma minha, mãe. Viu? Você conhece o Dorfinho ou não? Conheço, o Dorfinho é figuraça, né? Tá indo lá, né, mano? Chegou o bicho já com o guinchão dele. Vai embora, vou ficar com saudade. Agora quem vai ficar com saudade sou eu. Mas de vez em quando eu vou lá. Vai lá a hora que você quiser, Horágio. Vai lá. Vou lá. E outra coisa, até a Belinona também, né? É, pois daqui a pouco nós vai começar a se ver direto. Vamos partir pro próximo projeto, né? E aí eu pegar umas dicas com a molecada pra ver como é que eu faço coletor, as coisas lá. E é isso aí. Então agora vocês vão acompanhar o trajeto do Rucão até lá na chácara. Nós já vai carregar o Dorfinho, hein? Vamos esperar o... Olha lá o bichinho fazer gravando o videozinho dele lá. Blogueirinho. E aí, Dorfinho? Chique no... Esse aí não dá risada. É que eu não... Ele acabou de falar, ele... Ele é ator, eu não sou ator. Olha, né? O Léo já é ator. Mas eu tô treinando sempre pra você pegar o jeito. Verdade. Então vamos lá. Você vai ficar bom. Então vamos lá, chega. Vai, é verdade. Então, eu vou chegar falando que... Verdade. Não decorou o texto. É verdade, eu não decorei o texto. Então é isso, rapaziada. Aí, ó. Vídeo novo hoje no canal do Horágio, né? Vídeo novo hoje, entrega do Rucão aí, pô. Vou postar no Instagram aqui pra vocês irem lá conferir. Eu vou deixar até o link deles aí, que os caras é forte no canal, né? Eu, pelo amor de Deus, tô até com vergonha aqui diante desses caras aqui. Os caras só, olha lá, xará também, ou... É Rafael também, o cara é preparador pro vídeo. Aí, mesmo chamando você também, porque, né? Fiquei parte também aí da brincadeira aí, né? E eu aproveito o embalo meu também. E vídeo novo no canal do Leandro também. Né? Isso aí. Se eu deixar falar, eu... Ih, rapaz, nossa, eu que nem uma maritaca. Não vale falar um minuto. Já fala que é a entrega do Rucão, viu? Entrega do Rucão. Isso aí. Depois de 5 anos, a gente tá entregando o Rucão. Não. Então vai ter bolo, então, de aniversário? Vai. A bexiga. Pô, aproveitando, no final do Natal. Pô, rapaz, eu tenho um presente pra entregar pra ele, mas só vai através do seu mesmo, porque eu não vou conseguir, né? Aí ele mandou um... Olha lá. O Hulk. Aí, rapaz. Né? Mas quem que é? Aí, ó, depois você manda pra ele lá. Aí, ó, entregando o Hulk de presente, hein? É um seguidor seu e é cliente meu, que eu já deixei o carro pra ele já. Mas como é que é o nome dele? Rapaz, você pegou aí, cara. Faz uns 3 meses que tá esse Hulk comigo. Deu, vai. Faz uns 3 meses, vai lá. Obrigadão, hein? Mas ele deve estar seguindo, ele vai ver esse vídeo aí. Vai ver, ele vai saber que eu só não lembro o nome dele. Aí ele comenta aí embaixo aí. Aí ele comenta nossa, aí, pô. Isso, comenta aí, eu não lembro o nome dele, mas tá aí, eu fiquei, guardei lá e falei, vou entregar pro Leandro no dia da entrada do Rucão. É isso aí. Viu, mais chique no último. Depois se você esbarrar com ele, você agradece. É? Quer carregar? Quer falar mais alguma coisa? Não, aqui tá tudo certo. Agora só se levou. O horário só tá... Viu? Você levar meu queridão o Rucão pra minha casa nossa, agora. Nossa, vamos levar. Vamos carregar. Quer que eu manobre ele aqui pra você? Você vai levar lá. Cadê a patroa? A patroa tá em casa. Ficou lá no quizinho. Não. Tá. Ah, você tá na churrasqueira. Fala que vai chegar lá. Não, mas então você tem que parar aqui. Tá, vai ter que ir junto. Você é verdade, rapaz. É surpresa. Vai lá, vai ter. Aqui teve a surpresa, né? Teve uma surpresa aí que eles vão ver no vídeo lá, né? Ele filma tudo. Não aproveita nada. O homem vai editar, vindo não tem, rapaz. O homem vai. Eu sei, edita, né? Você também. Era eu. Era você. Daí eu ensinei, agora ele... Ah, agora você tá editando? É, eu que digo. É? É. Nossa, então cai com o horário, fica pensando aí. Ah, mas não é quase. É? Tem que guardar as horas extras. É que eu barulheira não deu. É que eu liguei o microfone. Tá com gripe? Hã? Tá com gripe? Tô espirrando. Toda vez que eu chego, eu já liguei o redutor com a minha batata antes, aí ficamos conversando. Não sei se vai atrapalhar o barulho, mas acho que não. Quer mandar abraço? Vai carregar? Vamos. Então vai. Então...
que Deus quiser, então. Ô Rafa, viu? Beleza, Leandrão? Chique no último? Chique. Ou depois você instala o negócio pra mim lá, hein? Ah, vamos colocar. Beleza, coloca. Sensacional. Pode deixar. Muito obrigado mesmo. Corajô. Show de bola, Leandrão. Chique no último, brigadão mesmo. Imagina, cara, obrigado. E você sabe que nós vamos estar sempre aqui, né? Opa, com certeza. A casa tá sempre aberta. Se Deus quiser. E vocês lá em casa, a hora que quiser baixar lá. Tamo junto. Vamos lá tomar cachaçinha. Tá bom, vamos, vamos. Beleza, Horácio. Obrigadão. Obrigado, mesmo. Gente. Valeu. Ô Dani. Fala, Leandro. Beleza, pô, então. Viu? Brigadão mesmo. E o dispositivo que vocês fizeram ali é sensacional. Bom. Beleza. E o Dorfinho, vai com nós, né? É, vamos subir. Vamos, tá bom. Vamos, então vamos lá. É. Chique. É isso aí. Casa, bichão. Olha aí, Dorfinho. Aí, maravilha, tudo tá, certo, hein? Tá em casa, loucão, hein? Top, hein? Ficou legal, hein? Chique no último, hein? Da hora. Nossa senhora. Ô, Dorfinho, tá cansado? Cansado. Já até sentou lá. Puxou até a cadeira. Não, eu não lembro. O Leandrinho falou: senta aí, Dorfinho, você tá cansado? Guinchou o carro, vou ver que tá de vou pôr um cafezinho pra você. Você vai servir? Olha que olha você vê. Meu. Olha o você vê. Dá um naipe. Olha que serviu. Fica. Nossa, mas bastante café, Léo. Não, toma aí. É que você vai ter que ficar trabalhando mais a noite inteira, né? Me ensina uma bastante café. Olha o homem tá servindo. Eu vi, rapaz. Que privilégio, hein? Meu, isso aqui pra... não é qualquer um, não. Ô, louco, rapaz. É. Aí. Meu, nós trata bem. Mas não, não é de coco, não, né? Essa não. Eu não sei nem do que é. É de mel, né? Essa daí é... Você é alergia de mel, não, né? Imagina, rapaz. Ah, essa daí é de cenoura com mel. Fica doce. É aqui, deixa eu comer primeiro. Se começar a falar, não consegue nem comer, né? Porque parece que engoliu a maritaca. Não? Parece um papagaio. Engoliu a maritaca, velho. Começa a falar, não para mais. Eu falei por ágil lá. Falei, o Dorfinho, ele chega aqui, ele parece uma hiena. Ah, não, a hiena... Hiena que fica rindo sem parar, mano. Falar isso. Ele começa a dar risada, começa a falar, não para mais. Ai, meu Deus do céu, não, isso aí é. Ai, Jesus, viu? Mas tá bom demais. Isso aí. Então, ele organizou bem aqui, né? Ficou até bem organizado. Já, assim, já conseguiu organizar bem as ferramentas? Já, né? Já. Tá tudo certinho. Bom, eu vim aqui, deixa eu levantar aqui. Tá tudo certinho agora. Elevadorzão, tudo já tá chumbado no chão. Aí já até ele tava mais pra trás, eu joguei ele mais pra frente um pouco pro Rucão caber ali.
E aí cabe até o Landau aí, você falou, né? Cabe o Landau. Vai, ontem. É. Ontem vai pôr um Landau ali. Já até colocou. Chega de carrinho. Eu quero o xodó meu agora. Bom, esse aqui é o xodózão, né? Nossa, olha isso aqui. Esse aqui agora eu vou fazer a carroceria pra ele. Você vai fazer, não vai pegar pronto e... Não, não, eu mesmo vou fazer. Você vai fazer... Madeira. Madeira? É. Vou usar o que sobrou da minha casa de madeira pra fazer esse assoalho aqui. Aí vou fazer um estribo. Que não se perde nada, Dorfinho. É. Nada. Vocês viram que ele vai... Fecha um bolinho, então, pode ficar só. Ele vai pegar as coisas de madeira que sobrou pra não gastar, ó. Aqui não se perde nada. Não, mas a madeira da casa é uma madeira muito você boa. Você vê que madeira, você não acredita. É? Não, mas assim, o estilo não vai ficar mais... Se você fizesse... Os caras, eu vi bastante comentários, o pessoal falando, faz uma pranchinha. Não fica, então, uma pranchinha. Vai fazer uma pranchinha de madeira. Uma prancha de madeira. Ah, não viaja. É bonitinha, não, toda não, envernizada, bonita. Vai, nossa, eu vi uns caminhãozinhos desse aqui na internet. É? Uma plataforminha. Nossa senhora. Eu tomo mais café. Você quer, mas chegou tarde. Ô, turminha. Turminha, né? Porque tem esse rapaziada, turminha, mesma coisa. A gente fala rapaziada, mas... Chegou tarde porque o Dorfinho ficou tagarelando lá e não vim embora, né? A gente fala não turminha porque falar rapaziada, às vezes tem mulher que assiste, aí fica ruim, né? Mas não você sabe por que, turminha? É. Eu já falei isso aí nos vídeos. É. Porque quando as minhas crianças nasceu, que é tudo pequenininho, eu desde aquela época falava, vamos turminha, vamos, vai pra é turminha, e ficou turminha. Sim. Que a patroa e as criancinhas, as criançadas pequenas, e era turminha. Aí eu sempre falei turminha, acostumei. Agora ficou. Então é isso, então aí você vê, chegamos tarde, né, atrasou tudo lá um pouco, porque gravação, né, sabe como é que é, não é tudo ator, não é tudo ator. Não tem jeito, rapaz. Não tenta fazer. É que nem estudo de gravação. Você fica lá. Olha que esse daí tá bonito na fita, hein? É difícil mesmo, né? É, você viu, né? Nós testamos o. É, testamos, não é? Decoramos o texto. Você vê, nós errou de novo. Aí então quando tem que gravar de novo. Então demorou pra gravar. E aí nós chegou tarde. E ela. E a. Vocês não estão vendo que ela tá gravando aí, mas a patroa. Esqueci seu nome. Regina. A Regina. Ligando pro Léo aqui, falando, viu, vem logo, né, acendeu churrasqueira aqui, tá, vai queimar a carne aqui, vai... chegamos tarde, perdi a manhã que você vai ter que comer bolacha. Vai, ó. Você sabe o que eu tava fazendo? Eu falei pra você o que eu tava fazendo? Cortando grama. Cortando grama. Mas eu falei pra ela, certo, é contratar um jardineiro, né? Ah, mas nem gosta. Nem gosta? Gosto. Ah, tá. Mas você faz, né? Faz uns exercícios, meu querido. Não precisa nem de academia. Você vai ficando velho, se não tiver coisa pra fazer, pra sacudir o corpo, começa a enferrujar tudo. Isso aqui foi uma benção na nossa vida. Cortamos... Tem um mato aqui, sabe na descidinha ali? Um mato, mas falar pra você, cara. Não é mato, é aqueles mini girassol, que não é girassol. Que esse pé de... Parece girassol, não sei o que é aquilo. De caminhonete. A hora que você virou a esquina ali, você não viu? Nem reparei, rapaz. Depois a hora que você descer, você repara. Você vê o monte de mato que tem ali. Bom. Eu carregava a caminhonete e levava. Levava ali. Porque a prefeitura vem buscar. Vem, verdade. Então eu... Deu uma poda boa, então. Tchau. Você faz exercício o dia inteiro. Você nem de academia. Quer falar alguma coisa? Que ele lá também, ó. Ele também ajudou a trabalhar lá. Ele fala demais. O Júnior ajuda também. Nossa, o Júnior, ele fala muito. Nossa, quando ele tá trabalhando, você não tem noção. Como ele não para de falar um minuto. Não para. Na carinha dele. Vocês brincam com ele, né? A gente engoliu a marisa. Você quer ver ele contente? Tratorzinho. Mas é só eu sair de casa que esses dois começam, que essa anarquia aí, ó. Eu vi, rapaz. Uma hora vai parar lá na rua, lá embaixo. Nossa, mas o freio é bom, né? Freio é bom. Só freio é a roda de trás, né? Então não tem perigo. Ah, o dianteiro não. Não tem freio. Com medo de andar no golzinho meu comigo. Não, e você quer ver ele feliz também? Mas anda devagar. Viu, você quer ver ele feliz também? Você vai no quarto dele, tá lá fuçando um computador carro velho na internet pra comprar. Carro velho pra comprar. Falando pra você que a vaga vai ter mais de vaga. Não pra... vai não. Você vai ver, olha que a... Carro velho pra comprar. Viu, olha que acabar a Belina não tem, vai ter que arrumar outra coisa. Tá tirando carta. É? Tá. Mas ele vai fazer a Towner. Tem a Towner ainda. É a Towner tá na fila ainda. É. A Towner tá na fila. Tá na fila. Tá acabado, tá comendo tudo. Come, filho, come. Tá magrinho? Então isso. Viu? Aí. Mas no fim deu tudo certo, né? É. Olha que beleza. Bonito. Pensar mesmo. Como é que o tempo passa rápido, né? Bonito. Tá um ano já? O caminhão? Desde o começo, faz, né? Sete meses.
Que ficou lá? É. Na Iambara? Não. Lá no Orange. Ficou 7 meses lá? Não, que eu tenho esse caminhão, faz 9 anos. Não, tudo bem, mas desde quando começou o início do projeto? Não faz tempo. 9 anos. Mas desde 9 anos? 9 anos, quando eu comprei ele. Você já começou a mexer? Comprei, comecei a comprar peça, comecei a fazer uma coisa ou outra. Entendi. E aí foi, já foi 9 anos. Ele foi no já. Paulão, depois... Depois foi no Paulão funileiro, ele fez tudo a funilaria, depois foi no... Quando foi pro Paulão, não foi o Big Engenho, né? Não. Acho que ninguém. Você foi no Dimensão. É, eu acho que ele Dimensão. Aí pintou, daí parte dela. Nossa, foi feito tanta coisa nesse caminhão. Mas tudo devagar, né? Sempre. Mas não adianta ter pressa pras coisas. Não adianta pressa, Juliana. Tô comendo aqui, não tem pressa nenhuma. Manda abraço. Só tem mais lá, viu? Tem, mas tem, pegue também. Não, tem outro sabor. Você quer também? Não. Tem de outro sabor. Arracha o bico, caralho. Ai, esse durfinho é um sarro. E olha que hoje eu não tô nos melhores dias, meu, não. Hoje eu tô... Por que que tá triste? Sim, rapaz, eu tô... Tá desgostoso da vida. Não é, rapaz, é... O que que aconteceu? Abre o seu coração. Não como... é, ele tá precisando ir pra praia andar jet ski de novo. Acho que é isso aí. Ah, agora eu andar jet ski. É. Né? Não, não é, é... Nossa, rapaz, eu fui ver uns terrenos ali. Tô fuçando aí, rapaz, mas tá difícil, cara. Ô, louco. Tá difícil, cara. Mas, Dorfinho, não é assim de um dia pro outro. A gente queria tanto comprar um lugar assim, que tivesse um pedacinho de terra. Né? Nossa, nós demoramos quanto tempo? Paciência. Nossa, eu tá... Desde quando a gente queria? Muito tempão. Desde quando nós fomos morar junto há 20 e poucos anos atrás, o sonho era ter uma chácara. Você vê, ele demorou 20 e poucos anos. Tem que ter paciência, né? É lógico. E eu tô com mais de 10 carros, mas não tenho de pôr, cara. E eu vou... Seu? Carro seu? Não, não. Carro de cliente. Ah, é. Não, não cabe tô, mais. Não, não. Tô, é... Porque assim, eu vi... Eu acostumei porque sempre era 2, 3, 2, 3, mas não tem como mais. É 10 carros por dia passar na oficina. 10 carros por dia. Você vai ser obrigado a crescer de qualquer jeito. É isso que eu tô falando. Eu quando eu falei que eu ia. Eu postei um vídeo no Facebook que eu tava desanimado com mecânico por causa de tanta extinção de saco. Né? Que nem eu falei, você troca uma pastilha, passa 2 dias, o cara vem falar do pneu que furou. Sabe essa injeção de saco? É. Domingo você tá lá curtindo com a sua família, assistindo televisão, jantando, toca o telefone, o cara, viu? Eu peguei o carro, desde aquele dia eu não andei, hoje eu fui andar, então ia estar ligando. Eu falei, mas... Você nem tem mexido. É, entendeu? Eu falei, mas não tem nada a ver, rapaz. E isso aí, e eu fiquei de saco cheio, isso aí várias outras coisas, né, que vai juntando, né? É. E eu postei aquele vídeo e falei, eu tô com 2 caminhões, com 2 caminhões eu me sustento e sustento a família, tranquilo. Só que a mecânica foi uma coisa que eu gosto, e eu comecei com mecânica, então é uma coisa que eu gosto de mexer, porque você parar no tempo, você sabe, você perde tudo, a prática, você deixa de aprender. E outra coisa que nós tava conversando em off aqui, e a sorda de alumínio? Não dá não tem como se abandonar tudo. Então. Então eu falei de abandonar tudo, e falei que estou pensando seriamente em parar com a mecânica. Você tem que diminuir. Mas daí dobrou. Nossa, mas viu, Dorf, você tem que agora, você aproveita enquanto você é novo. Faça sua pé de meia. Não, eu sei, então. Mas é. Não, mas ele faz. Sendo poeta, como diz o outro. Faça o pé de meia. O colchãozão dele lá é bufando de nota de 100. Aqui não, tá que nem o siriquejo do Bob Esponja, né? Olha o barulhinho. Tchoc-tchoc, é? Tô vendo, meu lá. Deu, ergui o travesseiro, espatifa a nota. Né? Não tem como, rapaz. A mulher gastou. Ô, Dorfo. Julga na culpa da mulher. Deixa a mulher ver, você vai apanhar. Pode gastar. Só a mulher ver. Minha filha chega. Ô, pai, faz um piquezinho pra mim aí. O pique. Piquezinho. É desse jeito, rapaz, ó. E quando chega assim, então, assim. Cascada. É, as botas. Ela chega desse jeito. Viu, mas então já vamos aproveitar que ele tá precisando de dinheiro. Ó, pra encontrar o Dorfinho é Instagram mesmo, né, Dorfinho? Telefone, quase que você não usa, né? Todo mundo quiser falar com você... Ah, Instagram, telefone, liga também. Instagram e usa o telefone também. Posso deixar na descrição o telefone? Pode deixar. Então o Instagram do Dorfinho e o telefone do Dorfinho. Quem precisar dele, ó, caminhão, muque... Aproveita que ele quer um piquezinho também. Não, ele tá precisando. Ó, caminhão, muque, guincho pra bardear carro... Preparação de carro envenenado, turbina, conserto de carro, gestão eletrônica, sorda de alumínio, virou especialista. Eu ensinei ele. Né? Ai, que chique! Ficou chique, tá especialista em sorda de alumínio, região aqui de Serra Negra, né? Região de Campinas. O que precisar, tá as ordens lá.
Dorfinho, tá escurecendo. Nós vai marcar um outro dia pra continuar esse papo aqui. Tá expulsando ele de novo. Tá vendo? Não. Expulsando ele de novo. Só não ficou toda mão ainda, né? Viu? Logo, ó. Viu? Mas viu? Não, o próximo guincho agora é daquela ali pra algum lugar. Viu? Teve um outro vídeo aí, a turminha viu, né? Porque todo mundo assistiu. É. Eu sei que teve aí, eu acho que você tentou dar a mão pra mim umas 20 vezes. É, umas 20 fazer vezes. Um... Expulsando eu. Mas né? Também eu aqui querendo bater papo, quase. Entendeu? Não, depois da hiena, por favor, né? E eu tenho que agradecer de novo, né? Aproveitar o canal seu que tem mais de 1 milhão de seguidores, não tem jeito, né? O canal do Abdão. É um privilégio estar aqui. E é isso aí. Então, agradecer mais uma vez aí os novos seguidores aí do Instagram, né? Facebook eu tive. No Facebook não, no YouTube eu tive vários inscritos também. Também, é. E o pessoal tudo incentivando. Eu volto lá, faz uns videozinhos lá dos trampinhos seu lá. Eu tô, você devia fazer. É, eu tô tentando. Tô me preparando. É. Pra, porque eu tenho lá. Eu tenho, ele precisa ler o texto primeiro. É, tem que ler o texto. Não, eu tô me preparando, vou tentar, vamos ver. Mas manda brasa, rapaz. Mas no Instagram tá top. Tá aí, pessoal tá, assim, bastante gente que é novo aí, agradecer a todo mundo que veio novo aí. É que eu não vai dar risada, velho, não consigo. Aí, deixa eu falar sério aqui, eu queria agradecer a nova, os novos seguidores, né, os novos e os que antigos também, que também tá sempre acompanhando, interagindo, comenta, curte. E pra mim, eu só tô me divertindo, viu? Chique, mas que bom. Eu não sei se pode falar, né? Fora o Instagram, que tá pagando um monte, né? Ganha um monte, né? Você ganha? Ah, ganha. No Instagram? Ganha nada. Ganha o quê? É que eu falo, eu acho saco, eu falo, olha, ainda bem que tem o Instagram. É, tô ficando rico, porque se nós não tem... Porque a gente fala demais, mas eu não sou obrigado a falar, mas sábado, domingo, é de segunda a segunda. Você é blogueiro, rapaz. Eu sou obrigado. Tem que contar os problemas da vida, tem que contar se tá feliz, se tá triste, tem que falar, porque, né? Mas por trás mesmo, tu fala, lá. Só foi guinchar o carrinho, já tá postando. Foi não sei o que, tá andando em moto, tirou uma fotinha. Mas é divertido, rapaz, é divertido. Eu acompanho você tudo que você faz lá, eu acompanho. Eu vejo lá. Oi, eu vou deixar o canal do YouTube do Dorfinho aqui também, vocês dão uma conferida lá. É, tem uns videozão lá. Acelerando. Aí vocês deixam um comentário lá pra incentivar ele a começar a gravar vídeo de novo. Porque parou. Quanto tempo faz que você não... Nossa, faz um ano e meio que não posto nada. Mas então, posta lá uns 2-3 vídeos por mês, só pra... Você vê, pro fim ainda ficou cumprido o vídeo que você conversou bastante, né? Agora eu não vou falar tchau pra você. Meu, então chique no urso. Chique. Porque senão vai dar... O café já tá escrito. Viu? A longa metragem. Ah não, fica cumprido, fica chato. É, daí ninguém vê. É, daí... Ô Dorfinho, mas ó, muito obrigado. De novo, não, é só pra nós encerrar isso o vídeo. Isso aqui vai cortar? Tá bom demais? E tá tudo, o Dorfinho tá tudo aqui na descrição. Valeu. E do horário também. Aí. Ô turminha, mas então esse daí já tá de noite, muitas emoções, hein? Nós estamos desde cedo aqui emocionado com todas essas coisas que tá acontecendo. E quero agradecer a todo mundo que deu uma força aí, que, né, todas as parcerias, o horário, o Davizinho, nós convidamos ele para ir lá para fazer a gravação, ele não conseguiu comparecer. Muito obrigado, Davizinho. O ar-condicionado ficou um espetáculo. É, eu tô até meio sem palavra, mas agora vocês vão ver mais o Rucão aqui no canal e a gente vai conversar bastante. Tem um monte de coisinha ainda pra fazer. Multibancos vai vir aí pra instalar a interna dele, banco, tudo. É, vocês vão lá no canal do Horágio. Já tá no ar o vídeo do Horágio. Vocês vão lá e confere tudo o que aconteceu. E daí, é isso daí. Eu acho que... Emocionou, né? Tô até sem palavra pra falar a verdade. Mas tá aí o Rucão. Um sonho realizado. E de novo, muito obrigado a todo mundo. E é isso daí. Vamos ficando por aqui. Muito obrigado. Deus abençoe todo mundo aí. Todo mundo que, né, pensamento positivo, que deu uma força aí. E é isso daí, tá bom? Muito obrigado, meu.